Gente, vamos falar hoje um pouquinho sobre o filme Minha Vida em Marte, de 2018. Eu já vi o primeiro e é demais. É um filme, assim, brasileiro maravilhoso. Eu amo o Paulo Gustavo, eu acho ele, assim, fenomenal. Depois do Minha Mãe é uma Peça, assim, ó, fantástico. E a outra atriz, esqueci o nome dela, mas ela interpreta a Fernanda. E ela é muito engraçada também, muito engraçada. E o Paulo Gustavo é o Aníbal, que já é um nome meio assim, né? Característico assim, bem diferente. Então eu achei assim o filme fenomenal, porque ela tá passando, ela trabalha com festas de casamento e promoção de eventos de casamento. E ela tá. Promoção de eventos, na verdade, mas mais de casamento. E ela tá passando por um divórcio. Então, mostra um pouco assim do cotidiano dela e o que ela tá passando e tal, e é muito engraçado assim. E ela começa a sair com outros caras depois de se separar, vai para Nova York. Assim, só de ver o trailer já é muito hilário. E é um filme assim para te ver com toda a família, que não é um filme pesado e ao mesmo tempo assim, porque filme brasileiro às vezes é meio pesado, né? Mas não, é demais assim, super bom. Muito divertido e não é um filme demorado, isso é interessante também. E eu fiquei assim apaixonada. Queria até que façam um outro assim de tão legal que é, porque é um filme assim que entre aspas mostra a beleza e de uma amizade, uma beleza de uma amizade assim, e a vida assim de muitos casais, né, que tem uma relação sólida até certo tempo, depois começa a se deteriorar. E então ela resolveu dar o passo do divórcio e tal, e mostra então tudo o que acontece. É realmente assim, indico para todos os meus amigos. Então, espero que vocês assistam e depois me dê um feedback aí. Tchau, gente!